Fala, galerinha, aqui quem fala é o Marco com vídeos de segunda a sexta e hoje eu vou trazer aqui pro canal, galera, o jogo Transformers Devastation. Então, galera, vamos dar a continuação aqui da saga aqui. Vamos ver aqui quem a gente vai, qual é a próxima missão aqui. Então, galerinha, deixa aquele like aí, inscreva-se no meu canal, ative o sininho para receber novidades, é isso aí. Dê like, galera. Like, like, like. Vambora. Embarrassed for you.
Opa, vou fazer um upgrade aqui. Ver se eu consigo trocar algumas armas. Vamos lá. Scavenger. Uai, dois? Eita, dois contra um. Quem é esse? Bone Crusher. Shirts.
down the sub-generator. Fazer aqui a pose aqui, ó. Derrotei os dois aqui, os dois caras chato pra cacete, filho. Mas derrotei aqui os dois. E é isso aí, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Deixa o joinha aí, inscreva-se no meu canal, ative o sininho. E é isso aí, vou nessa. Um forte abraço, fique com Deus. Um abraço, fui! One sub-generator remains. Once disabled, the primary generator is exposed.